Tua roda de trás. Tá assim, ó, ó, ó. O que foi? Furou o pneu. Furou ou tu murchou demais? Peraí. Passou ali, ó, peraí. Para a moto. Desengata ela aí. Furou o pneu. Quero saber onde fura essa porra, né? Não dá pra ver. Será que... Cortou a câmera. Porra, mas com o quê? Aqui, ó. Hã? Tem tipo um buraco aqui, mano. Bateu no talo. Aí. Olha lá. Furou. Porra, vamos lá no borracheiro, mano. Tá louco? Vai, Faz remendo, caralho. acho que essa câmera rasgou. Agora que tava ficando bom. Se liga. Onde é que o bagulho tava caindo, velho? Eu caí aí, né? Vamos ver se a gente acha um borracheiro por aqui, velho. Aqui no morro mesmo. Vou lá no carro. Hã? Vou lá dinheiro no carro. Eu tenho dinheiro aí, caralho. Vamos lá. Pegar a mochila lá e a gente vai. Espera aí que eu vou lá buscar a mochila. Tem um na descida do morro, boi. Um borracheiro. Ô, vê se parou de filmar aqui. Vê se parou de filmar. Felizmente, o pneu furou, velho.